Estava lendo e corri aqui para a janela porque começou há pouco tempo. Não sei se gravando vai dar para ouvir, mas é um som como se viesse do céu. As luzes estão diferentes, sei lá, é uma impressão minha. A formação, sei lá. Mas o som parece que vem de tudo que é canto, não sei, não dá para distinguir de onde está vindo o som. Tô aqui na janela, aqui de casa, quintal. Os cachorros latiram, depois calaram, né? Rapaz! Parece que estão serrando alguma coisa, mas é no céu. Ou se espalha. Ninguém vai acreditar não, aqui em Arara. Mas tô gravando, hein? Vai. Ih, agora é só silêncio. Zerou. Incrível, hein? Rapaz. Só silêncio.